Olá, seja bem-vindo a mais uma edição Filocat Entrevista, aqui na Filocat TV, no seu canal do YouTube. Bom, eu sou António Júnior, é sempre um prazer estar na sua companhia. Aqui hoje vou conversar com o jovem Marcos, este que é produtor e cantor. Saudações, Marcos, como está? Estou bem, não sei como vai, senhor apresentador. Eu sou António Júnior de sempre. Bom, eu vou bem também. E para hoje temos um prato super, mas super interessante, que é evolução da música zambesiana para o mundo. Bom, é muito importante sabermos como é que a música zambesiana está sendo consumida para o mundo lá fora. E para hoje não vai ser a exceção de podermos questionar de onde vem esta paixão pela música. Esta paixão pela música, antes de tocar nesse assunto, primeiro quero aproveitar e saudar aos todos os caros telespectadores que estão a acompanhar o programa, que é o Marcos, né, cantor, e eu vou explicar de onde vem essa paixão. Essa paixão começa desde os tempos que ainda era muito miúdo, né? Eu já ouvia meus tios, irmãos da minha mãe, do meu pai, já ouvia um bocado de música, né? Okay. Sim, também já acompanhava alguns cantores de cá. Né? Falo de Sanelo, alguns cantores de cá já, Bocli, eu já acompanhava, então aquilo foi criando uma paixão. Okay. Por que eu não posso fazer? Sabe? Então é basicamente isso de onde vem. Tu inspiraste com base nos cantores que na qual são a lenda da Zambésia. Falar hoje de Sanelo, falar de Bocli, é realmente falar das figuras que representam a província de Zambésia. E quando, quer dizer, há quanto tempo estás a fazer a música? Já estou há uns oito anos, comecei ainda muito. Comecei com um grupo, né? Até agora faço parte do grupo, né? já passam 8 anos. Okay. E atualmente tens quantos anos? Agora tenho 19. 19. Olha só, isso significa que ele começou com 11 anos? 11 anos, né? Começou com 11 anos e agora já é artista já no mundo da música zambesiana. Mas conta-nos lá um pouco. Como é realmente há rendimentos, viver, é possível viver da música aqui na Zambésia? Na verdade, eu acredito que possa ser possível, né? Desde que tu possas acreditar e trabalhar, né? Porque não é somente... porque tem muitos casos em que muitos artistas vêm dizendo que não é possível viver de música na Zambésia e tal e tudo mais. Se tu trabalhares, é muito possível, sim, eu acredito que é muito possível viver da música cá em Pumã, na Zambésia, nesse caso. Bom. Nesse teu ponto de vista, o que dirias para questões da pirataria? Porque eu penso que é um pouco difícil viver da música enquanto há muita pirataria, não é? Exatamente. Há muita pirataria. Como é que tens feito de modo a vender o seu produto? Como exatamente, é que tens sido? Exatamente. Gostei desse ponto que tocaste. É um dos pontos que leva muitos cantores de cá, né, a não terem rendimento e depois culparem. Por exemplo, vamos tocar num ponto. Por exemplo, nós cá na Zambésia onde estamos, né? Nós temos que fazer as músicas venda nas plataformas digitais. Okay. Então isso nos cobra que nós façamos instrumental, um vídeo com qualidade, capa com qualidade. Então nós optamos por um método de ir para a internet e baixar uma instrumental que se calhar um cantor de lá fora já cantou, já teve rendimento. Então praticamente quando nós lançamos naquela plataforma, automaticamente ele tira o lucro que é para nós, vai para aquela pessoa, porque a instrumental já está... Já está carregado exatamente para aquela pessoa, então isso acaba não fazendo nenhum valor, né? Não tem remuneração, então acabam por culpar a cidade. É mesmo falta de investimento e fazem muita pirataria, isso. E se por acaso um artista leva instrumental já registrado de um outro cantor lá fora e põe a sua voz e vende, não haverá má qualidade do seu próprio produto? Haverá má qualidade, mas existe, como posso chamar, beatbox. Beatbox, okay. Beatbox é uma instrumental que um produtor fez e não vende para ninguém, somente ele lança e disponibiliza. Qualquer um pode fazer música, já pode chamar-se beatbox, qualquer um pode fazer música com aquela instrumental, com qualidade. Então existe também aqueles que só lançam para
epá, vem da, nas plataformas, né, que é só para tu escutares e ir atrás para pagar. Então nós só baixamos a mesma e gravamos assim, e está com uma qualidade já não muito boa. Que logo quando colocamos a voz também tem aquelas oscilações, depois perde a qualidade, tem certos casos que perde, sim. E como produtor da província da Zambésia, no mundo da música zambesiana, como é que avalias a evolução da música zambesiana para o mundo? Achas que a música zambesiana já está expandida para o mundo inteiro? Digamos que em alguns casos, né, alguns artistas, né, alguns artistas conseguiram expandir a cultura, mas acredito que melhorou muito. Melhorou muito, porque nos tempos passados já ainda havia um bocado de, como é que posso dizer, havia um bocado de restrição da música zambesiana, assim, desvalorizava muito a nossa língua local, né? Que, por exemplo, os cantores que cantam Machuapo eram muito desvalorizados, né? eram menosprezados. Num show em que vinha um cantor, por exemplo, vou falar de um cantor de Maputo, né? Cantava com sotaque, mas no nosso próprio evento era proibido um cantor de cá cantar a nossa língua, estás a ver? Okay. Era mais tipo, não, isso não pode ser cantado aqui, estás a ver? Então, eu acho que melhorou muito. Agora, por exemplo, podemos ver o irmão Suraj, né? Okay. Agora ele está expandindo a nossa cultura, por exemplo, podemos ver ele atuar agora em Angola, em Maputo, com nossa língua materna, que isso é muito bom, eu acredito. E há pouco tempo você veio também com o jovem, o cantor 20 Fingers. 20 Fingers, exatamente. Sim, exatamente. Estava a lhe ensinar uma música, aquela música que criou muita polêmica. Com a nossa também. Língua, com a nossa língua. Nossa língua local. Exatamente, exatamente. Okay. Então, essa é a evolução que eu noto, que não, mudamos qualquer coisa e vamos mudar mais. Ok, muito bem. Já estávamos a falar de assuntos relacionados à produção, que na qual é uma das suas especialidades. E agora, eu gostaria de falar também esse assunto que é um pouco caricato, quando tu disseste que começaste já aos 11 anos a cantar, a fazer a música. Conta-nos lá, sendo sua paixão desde os 11 anos até agora, o que a música realmente representa para a sua vida? A música representa muita coisa, porque além de só fazer música, eu acho que a música ajuda a abrir a mente, né? Ok. Sim, ajuda a abrir a mente e anotar muita coisa, muita coisa. A música mudou-me muito, né? Fez-me conhecer novas pessoas, né? Exatamente, fez-me conhecer novas pessoas, valorizar mais coisas. É muita coisa que a música fez-me ver que não posso somente, né? Não posso somente depender. Porque foi nessa parte que eu pude saltar para fazer minha própria produção. Por quê? Porque depender de alguém nem sempre é bom. Nem sempre é bom. Porque sempre eu tinha que ir para lá, tenho que gravar uma música. Ah, não, hoje não posso. Ah, então aquilo acaba porque eu vi que não. Nem sempre eu tenho que depender de alguém. Eu tenho que seguir meu caminho. Não sei se que eu quero. Eu tenho que também conseguir fazer para me satisfazer a mim próprio. Okay. Exatamente. Conta-me lá. Realmente, o que é um ser produtor? O que é ser mesmo um produtor? Porque, bom, temos visto aí muitas músicas sem qualidades, como já deixaste aqui a referência de que tem produtores que levam o instrumental dos outros cantores e fazem lá a compilagem e tudo mais. Mas o que é mesmo ser um produtor? É realmente levar uma instrumental externa, depois colocar a voz do outro, simplesmente assim? O que é mesmo? Exatamente. Ser um produtor, eu acho que os produtores também devem focar mais nessa parte, né? Porque ser um produtor é o quê? Tem risco o seu nome, estás a ver? Porque vão escutar uma música sem qualidade. Quem produziu? Foi fulano, estás a ver? Então já mancha o nome. Ser produtor, você tem que valorizar o seu trabalho. Além de só se valorizar o seu trabalho, tem que também valorizar o trabalho do outro. Eu vejo que essa coisa não está boa. Eu não posso só fazer porque se calhar eu recebo algum valor em troca. Eu tenho que ver que não, isso não está bem. Se calhar eu posso fazer isso estar bem. Mas vamos já ter esse ponto, estás a ver? Então ele vê que não, como ele já me deu esse valor, se calhar então eu vou para aqui, vou para aqui. Ele não valoriza o seu trabalho e isso é que suja muito. Não, eu acho que ser produtor de verdade. Já, a palavra já diz produtor, é para produzir, né? Não podemos, produtor tem que produzir, não levar coisa que alguém já fez e só complementar de alguma coisa. Tens que produzir, fazer de verdade. E aí, então os produtores daqui têm que fazer mais de verdade, além de levar dos outros, só fazer os arranjos, já.
Okay. Na sua experiência, há vantagem de ser um produtor aqui na Zambésia? Muita. Há muita vantagem? Muita vantagem. Uma vez que tem isso de levar outra instrumental, né? Outro instrumental de um artista lá fora e anexar com uma voz. Será que isso há rendimento? Ser produtor aqui na Zambésia há rendimento nessa parte, né? Para os artistas, né? Porque eu, por exemplo, eu que consigo produzir as minhas próprias coisas, eu não iria aceitar receber esse tipo de instrumental, que eu sei que essa instrumental é baixada, já foi cantada alguma vez, então tem vantagem sim, acabo evitando esse tipo de situações. Né? Por ser um produtor, não é? Ou seja, para ser um produtor, é necessário ter alguma formação? Ou é algo que na qual nós simplesmente imitamos e um pouco de conhecimento, um pouco de habilidade e simplesmente assim o homem já se tornou um produtor? Como é que é? Produtor tem vários ramos, posso dizer produtor, tem produtor, engenheiro de som, muito, é muita coisa, é muita área numa só linhagem, então, como posso dizer? Sim, aquilo tem formação, né? Tem formação para isso noutros países, aqui infelizmente não temos, né? Mas temos alguma facilidade, agora as coisas estão um bocado mais fáceis, nós podemos entrar na internet, podemos ver algumas aulas, praticamente é formação também, porque é uma aula, né? Tutoriais, nós aprendemos como usar um efeito, como usar um aplicativo, e assim sucessivamente, a pessoa se torna produtor conhecendo os aplicativos. Muito bem. E já produziste alguma música de um produtor, aliás, de um cantor famoso a nível do país ou mesmo da cidade de Quelimane? Um cantor famoso? Nem sei se são famosos, mas já trabalhei com alguns artistas, por exemplo, com o meu grupo, né? Okay. Sim, já trabalhei com alguns, sim. Qual mais ou menos? Não sei se aqui vão conhecer, mas já trabalhei com Shiba, já trabalhei com The Dream, já trabalhei com Nat Rich, já trabalhei com Vox e com muitos, okay. E como é que tem sido a aceitação do seu produto no mercado? Graças a Deus tem sido boa, porque eu pego as aulas, né? Assisto as aulas, mas não para imitar. Eu vejo como é que fazem e eu tenho que ver como os meus ouvidos também adaptam na produção. Ok. Sim. Muito bem. Passo já a convidar aos queridos telespectadores que nos acompanham desde já, onde quer que sejam, seja no autocarro, seja no escritório, seja na escola, no intervalo maior. Bom, nós sempre estamos cá, a Filcat TV, aqui no YouTube, assim como nas todas as redes sociais, estamos em prontidão para poder lhe transmitir informação e não só muita animação com Filcat Desporto, e também temos educação com academia aqui na Filcat TV. E agora sim estamos no momento de informação, na qual estamos já a conversar aqui, com o Marcos, ele que é produtor e cantor aqui na província de Zambésia, a cidade de Quelimane. Assim, vamos continuar com a nossa conversa. Marcos, quando é que começou a cantar? Cantar em si? Cantar, começar a cantar já é começar a cantar as músicas, ou começar a fazer música. Cantar mesmo? Porque tem aquilo de cantar por baixo, quer dizer, na banheira, tem exatamente, aquilo de cantar. Exatamente. Então, cantar, eu comecei há muito tempo, né? Ok. Já passaram 8 anos, então, a levar a sério, eu comecei em 2014, sim, 2014, okay. Foi quando eu comecei a levar a música já a sério, né? Okay. A sério, já digo, investir mesmo. Como uma profissão. Exatamente, investir, tirar um tempinho para ver como eu posso fazer, não é só fazer, tem que ver as pessoas que já deram um bocado de uns passos largos, né? Ver como é que passaram, o que é que fizeram, porque é que não caíram, né? Ver, e alguns que caíram, como é que caíram e por que caíram. Então foi isso que eu andei acompanhando. E quais são os projetos, os próximos projetos? Os próximos projetos,
Acabei de lançar uma EP agora com o meu grupo. Okay. Acabei de lançar uma EP agora com o meu grupo. E temos um vídeo já para ser lançado no final desse mês. Okay. Um vídeo que filmamos com o DBS, né? DBS Entertainment. Acabamos de filmar agora há pouco tempo com participação do Lacondia. E tem uma música que lancei há uma semana atrás. Sim, é uma música que eu lancei com participação de uns dois músicos também, que é da cidade de Turman. A música chama-se Moreira Tentar, e é uma música de motivação, né? Para motivar. Yeah. Como é que nós podemos, como é que os telespectadores podem aceder a essas músicas, ou como é que podem adquirir essas músicas? Sim, para adquirir essas músicas estão em todas as plataformas digitais, estão no nosso canal do YouTube. Se forem para poder ver a música no YouTube, tá no nosso canal, é só escrever GR Music. Aparece as músicas. E se forem para as plataformas, já falo de Opera Mini, tal, só escreverem também GR Music, né? Aparece as nossas músicas. Se possível, se quererem já a música mais recente, é só escrever GR Music, Moreira Tentado, lá tem tudo. Muito bem. Acompanhar. A produção é só colocar aí no rodapé para que facilite também os telespectadores e assim possam aceder a este site e poder consumir produto nacional e produto ainda novo, não é? Ainda bem fresquinho. Bom, já é o momento de nos dizer qual é ou seja, qual foi o seu momento mais difícil que já enfrentaste no mundo da música? Exatamente. Meu momento mais difícil que eu já enfrentei, né? Não sei se irei enfrentar outros, né? Lá em frente. Foi nessa parte que me tornou a fazer as minhas coisas, ser proprietário de mim mesmo. Né? Primeiramente, eu já estava farto, né? Também não tenho uma profissão que possa conseguir dinheiro, né? Porque agora também fazer música com as amigas dá muito dinheiro. Estava farto de sempre dizer, mãe, isso é algum valor, você vê? Porque música não tem tempo, é toda hora. Então, e depois, ter que ir sempre para um local, né? E ser dito, não, volta amanhã, que não dá. E por esse mesmo motivo, eu acabei perdendo uma EP, né? Acabei perdendo uma EP que tive que regravar novamente, uma EP de 7 músicas, acabou perdendo-se. Né? E nem sei se perdeu-se ou se não quiseram terminar, mas eu só recebi a informação que perdi 7 músicas no momento que eu estava para levar e lançar. Então, epa, isso foi um momento muito. Eu acabava de mandar produzir todas as instrumentais, escrever as letras, tudo, então perdi tudo isso. Epa, deixei-me um bocado assim, epa, será que continuo com isso tudo que eu perdi? Mas graças a Deus. Muito bem. Bom, estávamos já a conversar com o Marcos, produtor, cantor, aqui na província da Zambésia. Eu sou o Antônio Jone, o seu parceiro de sempre na Cameraman. Estava lá o meu colega Felipe da Costa, que tem sido o grande suporte desta vasta equipe. Até lá, se Deus quiser.